300 mil em 21/7/2014 para o IBOP, nota fiscal 14.247. Esse IBOP é o IBOP que faz. IBOP Nacional, é. Tá. Fazia pesquisa para eles e eles pagavam com essas propinas. Tá. E o IBOP recebia propina. Tá. Nunca fez um serviço para mim, tá. Para nós, para o grupo Scopo. Entendi.